Hoje eu convidei a produtora Priscila Mello para me ajudar a falar um pouquinho sobre financiamento coletivo. Financiamento coletivo é uma super saída para esses momentos em que a gente está, né, todo mundo online, só que a gente precisa saber como fazer isso, né? E a gente pode fazer para os nossos projetos e também para pessoas que estejam precisando nesse momento, né? Tem muita gente precisando. Então, os produtores podem arregaçar as mangas. E para isso, eu convidei aqui a Priscila Mello, que é uma produtora que está dando um curso de como fazer financiamento coletivo. Então, vamos ver o que ela tem para dizer. Oi, Priscila! Oi, Dedé. Oi, gente, tudo bem? Bom, primeiro eu quero agradecer o convite da Dedé de estar aqui falando sobre esse assunto que eu sou tão apaixonada, que é o financiamento coletivo. O financiamento coletivo é uma ferramenta muito potente que tem um poder enorme de transformação e de realização. Para quem não conhece, eu vou explicar rapidinho como funciona. Existem plataformas específicas onde tu inscreve um projeto e as pessoas que têm interesse podem colaborar financeiramente com o teu projeto. Mas para que esse valor necessário para a execução desse projeto seja arrecadado, é preciso muito planejamento. Por isso que eu digo que o planejamento de uma campanha de financiamento coletivo é uma jornada. Mas é uma jornada muito gratificante, porque o financiamento coletivo vai além de arrecadar os recursos. Ele possibilita engajar o público. Se for um produto que tu estiver propondo, tu pode fazer pré-venda desse produto. Se for um show, um teatro, um espetáculo, tu pode fazer pré-venda desses ingressos. Tu consegue divulgar por ali. E ele nos possibilita criar um mailing muito rico, porque é um mailing formado por pessoas que realmente têm interesse no que tu tá propondo. E quando essas pessoas elas começam a se interligar, começa a surgir uma série de outras possibilidades, possibilidades que às vezes a gente nem imagina. E quando a gente arrecada verba para realizar um projeto, geralmente a gente contrata pessoas para executar tarefas nesse projeto e a gente gera oportunidades. Então, além de nos possibilitar a execução do projeto, possibilita conectar pessoas e gerar oportunidades. Isso, para mim, é a mágica do financiamento coletivo, é a mágica da coletividade. E nesse momento que a gente vem passando agora, já tem pesquisas de plataformas afirmando que as colaborações subiram em 50% a mais do que os meses de janeiro, fevereiro e março. Então, eu acredito que essa ferramenta é uma ferramenta com uma possibilidade enorme de transformação, principalmente para esse momento que a gente vem passando agora. É isso, gente. Um beijo, Dedé, e mais uma vez, obrigada. Obrigada, Priscila. Então é isso, pessoal. Aqui na descrição do canal tem as informações do curso, né? No meu curso também de produção de artistas, a gente também fala de financiamento coletivo, mas o da Priscila é completamente específico sobre isso. Então é isso. Vamos continuar nos informando e trabalhando, porque, bom, é o que temos que fazer por agora. Um beijo e até semana que vem.